Hoje em dia, nós passamos muito tempo na frente do computador, sentados em uma cadeira, e a postura com a qual nos mantemos afeta diretamente a nossa saúde. Manter uma boa postura é essencial para protegermos as estruturas do nosso corpo. No entanto, muitas pessoas não sabem como manter a sua postura no ambiente home office. Inclusive, muitas pessoas também não têm nem sequer o mobiliário adequado para exercer a sua função no ambiente home office. E isso, entre outros fatores, pode acarretar a famosa dor nas costas. Ai, que dor! Ai, que dor! Seja muito bem-vindo ao primeiro vídeo do canal. Eu sou o Dr. Thiago, sou fisioterapeuta, e no vídeo de hoje eu vou te mostrar como que, mantendo uma boa postura, você pode reduzir as suas dores nas costas, seja no ambiente home office ou seja no ambiente aí do seu escritório, onde quer que você trabalhe. Nice. E eu também vou desmentir algumas falácias que são passadas aí de pessoas para pessoas, e eu espero que vocês gostem. Já aproveita, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos, que você vai com certeza aprender muito com o canal. Não se esqueça também de dar aquele like, que isso ajuda muito o nosso canal a crescer. E comente aqui embaixo se essas dicas te ajudaram aí no seu dia a dia, durante o seu trabalho. Chega de enrolação então, bora pro vídeo! Antes de começar a citar sobre a questão da postura, vamos voltar um pouquinho no tempo para um acontecimento super importante que mexeu com o mundo inteiro. No dia 11 de março de 2020, a Organização Mundial de Saúde declarou um estado de pandemia mundial devido ao recém-descoberto vírus Covid-19. Imediatamente, restrições sociais tiveram que ser implementadas, não só aqui no Brasil, como em vários países do mundo. E muitos trabalhadores, principalmente aqueles que trabalhavam em escritórios, call centers, programadores, entre outros, tiveram que se adaptar ao ambiente home office, ou seja, trabalhar de casa. Alguns cargos puderam ser transmutados para esse ambiente, como esses que eu já citei, call center, programadores, pessoal que trabalha em escritório de maneira geral. No entanto, muitos outros trabalhadores infelizmente perderam seus empregos, e outros tiveram que se reinventar completamente durante esse período. Uma pesquisa realizada no ano de 2020 pela FGV, a Fundação Getúlio Vargas, mostrou que houve um aumento de 58,2% em casos de dor lombar, ou seja, dor na região das costas, da região lombar especificamente, que é essa região aqui, a famosa região mais baixa da coluna. Muitas pessoas acabam reclamando de dores nesse local e também na sua cervical, no seu pescoço. E esse aumento foi decorrente dos casos de home office, ou seja, de pessoas que estavam trabalhando em suas residências. E outra pesquisa realizada no ano de 2021 mostrou que 51,7% dos trabalhadores home office não tinham mobiliário adequado para exercer a sua função no ambiente home office. E detalhe, mais de 60% desses trabalhadores possuíam sim dor lombar. O que seria o mobiliário? Seria a sua cadeira, a sua mesa, se ele tinha todos os equipamentos necessários para exercer a sua função, se tinha mouse, teclado, monitor na altura correta, todos esses detalhes formam o mobiliário para a pessoa poder trabalhar em casa. Esses estudos mostraram que o aumento de casos de dor lombar está diretamente ligado aos desafios do home office, pois muitas dessas pessoas não possuem um mobiliário adequado, muito menos instruções sobre como manter uma boa ergonomia dentro desse ambiente. Não era raro de ver casos de pessoas trabalhando na sua mesa de cozinha, com cadeiras na sua mesa de cozinha mesmo, não é uma cadeira ergonomicamente favorável. Pessoas que tinham que trabalhar com notebook debruçadas sobre ele. Isso gerou vários casos de não só de dor lombar, mas principalmente também de dor na região cervical. Nós sabemos que esse modelo de trabalho, home office, possui diversos desafios, como vocês acabaram de notar. Sem falar na falta de privacidade que muitas pessoas têm. Por exemplo, ter que trabalhar ouvindo os gritos e berros dos filhos, pessoas saindo pra lá e pra cá enquanto você tá trabalhando, isso traz vários problemas de concentração, a pessoa não consegue se concentrar para exercer a sua função, já que tem muito barulho, muito ruído, muitas coisas acontecendo nesse momento. A pessoa acaba pensando ali, às vezes, no trabalho que ela precisa fazer em casa, a roupa que tem que lavar, casa que precisa limpar, e se esquece mesmo de fazer a sua função. Um conjunto infernal de barulhos, gritos, todo tipo de distração acaba aumentando o estresse desse trabalhador. Alinhado a uma má postura e uma falta de ergonomia, com certeza vai gerar uma tensão muscular muito grande na região lombar. E a partir daí aparecem os famosos casos de dores na região das costas.
Uma observação importante, gente. A dor lombar é uma patologia multifatorial, ou seja, existem diversos motivos para que ela possa aparecer. Aqui eu dei apenas alguns para vocês, como falta de ergonomia, falta de consciência corporal para a questão da postura, mas existem fatores mecânicos e não mecânicos, inflamatórios, infecciosos, todo tipo de fator pode ser levado em consideração para você ter uma dor lombar. Dor, gente, pode ser desde de um problema de tensão muscular até um câncer. Caso você possua aí um quadro de dor lombar crônico já de muito tempo, ou mesmo um caso agudo, extremamente forte, procure um profissional, um médico, um fisioterapeuta, para tratar esse problema o mais breve possível. Primeiramente, esse trabalhador, seja ele em home office ou do escritório, tem que entender que se ele não tiver um mobiliário adequado, as chances dele ter dor lombar são altíssimas. Então esse será o primeiro problema que temos que resolver, a ergonomia dentro do ambiente home office ou mesmo do seu escritório. Se você aí que está assistindo esse vídeo não possui uma cadeira própria de escritório e não possui também uma escrivaninha própria de escritório também, esses serão os primeiros produtos que você deverá adquirir para montar o seu setup aí para você poder trabalhar. Hoje em dia, você consegue encontrar várias cadeiras de escritório num preço bacana e escrivaninha também. Você pode comprar novas e usadas, é bem fácil de encontrar hoje em dia. O que essa cadeira de escritório precisa ter? Ajuste do apoio dos braços para os seus cotovelos. Além disso, ela deve ter um apoio para a sua região lombar. Caso você tenha um poder aquisitivo maior e queira comprar uma cadeira de mais qualidade, você pode comprar aquelas cadeiras gamers que tem apoio tanto para a coluna lombar quanto para a coluna cervical, ou mesmo cadeiras de escritórios mais tops. Você pode comprar cadeiras acima de R$1.000 ou uma Herman Miller de R$15.000. Porra, tudo isso? Aí fica a sua escolha. Recomendo também, se você for baixinho igual eu, um apoio para os seus pés. Com esse apoio, você consegue reduzir a tensão da sua coluna lombar, já que você vai ter um apoio para os pés e eles não vão ficar lá depositando peso, levando e estendendo a sua coluna lombar. A partir daí, você só precisa de uma escrivaninha com um tamanho relativamente bom, onde você consiga colocar o seu notebook, o seu monitor, o seu computador, teclado, mouse, enfim. E uma vez que você tem o seu mobiliário, agora está na hora de eu te ensinar a questão da ergonomia. Como que você deve se comportar dentro desse ambiente? Primeiro de tudo, eleve o tamanho dos apoios da sua cadeira, dos apoios de braço da sua cadeira, e deixe eles encostando na sua mesa. Dessa forma, você vai conseguir encostar os seus cotovelos, relaxar a musculatura do seu trapézio, e assim você vai ter próximo o seu teclado e o seu mouse para exercer a sua função. Eu recomendo você deixar o seu teclado e o seu mouse próximo a você. Assim você consegue trabalhar na angulação dos seus braços em formato de A ou V, caso você queira chamar assim. Muitos bateristas utilizam essa postura para poder tocar o seu instrumento, já que dessa forma você reduz as chances de ter uma tendinite e algum problema aí decorrente de LER, DORT, esses problemas de esforço repetitivo. E você, ao mesmo tempo, também vai tirar a tensão da musculatura do seu trapézio. Se você é baixinho, como eu já falei, é necessário ali pelo menos um apoio de pé para não te incomodar. Outro detalhe importante, caso você utilize monitores, os monitores devem ficar na altura dos seus olhos, bem rente aos seus olhos. Caso você use notebooks, existem vários apoios de notebook onde você consegue deixar o notebook em pé e dessa forma aí você consegue trabalhar normalmente. Com isso, você terá não só o mobiliário adequado, como também as instruções para manter uma boa postura durante a sua jornada de trabalho. Faça esse investimento, com certeza no longo prazo vale muito a pena. E com o mobiliário adequado e com essas dicas para manter a sua postura, sua ergonomia, existem algumas ressalvas que eu preciso fazer aqui para você. Por mais que você tenha um bom ambiente ergonômico, um bom mobiliário, não adianta se você ficar 8 horas parado, sentado, trabalhando direto sem ter pausas. Sim, gente, é muito necessário que você tenha pausas. A cada 40 minutos, pelo menos, dá uma levantada, se espreguiça, faz algum alongamento, ande um pouquinho, vai tomar uma água, vai tomar um café. Isso é muito importante para manter o seu sistema circulatório ali trabalhando de forma boa, ao mesmo tempo que você tira a tensão da sua musculatura. Manter a postura por muito tempo também gera tensões musculares. Você sabia dessa? Sim, isso é um mito que muitas pessoas aí acabam acreditando, que só manter a postura você não vai ter dor. Quando na verdade, se você mantém a postura por muito tempo, você acaba tendo dores também. Você fica mantendo a sua musculatura tão rígida e tão sob tensão para manter aquela postura,
porque uma hora ou outra você vai ter dores também. Por isso é importante você ter as suas pausas. A cada 40 minutos, dá uma levantada, se espreguiça, isso vai ajudar bastante você aí. Sabendo disso, deixa eu te passar algumas orientações posturais, além daquelas que eu já passei. Você pode fazer alguns alongamentos, tanto na sua casa, quanto também nessa pausa aí do trabalho, caso a sua empresa deixe fazer isso, é claro, né? Senão, aí vai ser problema pra você. Se liga nesses exercícios, isso vai ajudar bastante você aí no dia a dia. Você consegue perceber que esse é um tipo de alongamento super simples, super fácil de ser feito. Você pode fazer encostado numa parede. Sempre importante deixar os seus cotovelos lá encostados na parede, para que assim você alongue bastante a musculatura do seu peitoral. O outro exercício é um exercício para extensão da sua coluna, você pode fazer na sua casa, mas caso tenha algum espaço aí no seu escritório, você pode fazer também. Isso vai ser muito importante para relaxar a musculatura aí da sua coluna lombar. Assim que possível, eu farei mais vídeos de exercícios como esse para ajudar aí na sua correção postural. Se você está curtindo o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos, curtir e comentar aqui embaixo. Comenta, cara, se esse vídeo está ajudando você de alguma forma. O meu intuito aqui é ajudar vocês a reduzir suas dores, seus desconfortos. Meu trabalho é ajudar vocês. Dessa forma, corrigindo a sua ergonomia, tendo um mobiliário adequado, lembrando de fazer essas pausas e também trabalhando com alguns alongamentos, como esses que eu mostrei para vocês, com certeza absoluta, você vai prevenir de ter uma dor nas costas, uma dor na região lombar, com o tempo. É o que eu indico para os meus pacientes e é o que eu estou indicando para vocês também. Caso você já sofra aí com um caso de dor na sua coluna lombar, que tá complicado de você trabalhar, que tá complicado de você aí conseguir exercer a sua função, né, conseguir pegar um filho no colo, tem muita gente que reclama que não consegue sair com a família, que não consegue, né, pegar o filho no colo porque sente muita dor nas costas, sente dor lombar. Nesse caso, o que que eu vou te indicar? Clica no link que vai estar aparecendo aqui embaixo, entre em contato comigo através do meu WhatsApp. No momento eu estou fazendo atendimentos domiciliares aqui para Araucária, Curitiba e região metropolitana, mas logo eu terei o meu próprio espaço também no consultório, inclusive eu vou mostrar aqui para vocês como é que vai ser o ambiente do consultório que eu vou abrir para poder atender vocês aí. Caso você precise de ajuda, eu trabalho com várias técnicas, terapias manuais, liberação miofascial, quiropraxia, exercícios, eu prescrevo muitos exercícios para os meus pacientes. Fica a dica aí, se você tiver com algum problema, alguma dor, alguma restrição e precisa de ajuda, entre em contato aqui comigo. E fique ligado que nos próximos vídeos terá muito conteúdo para vocês aí, com certeza vocês vão gostar bastante. Obrigado pessoal, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, como eu já falei, não se esqueça de curtir e comentar aqui embaixo, que isso ajuda bastante, compartilhe com os seus amigos, os grupos de WhatsApp, se você aí trabalha em home office, se você trabalha em escritório e você sofre com esses problemas, você quer ajudar os seus colegas, compartilhe esse vídeo que com certeza vai ajudar muito eles. Valeu gente, fiquem com Deus, até mais e tchau!